Olá, querido, tudo bem? Hoje vamos meditar em Salmo 23, versículo 4. Mesmo quando eu andar por um vale de trevas e morte, não temerei perigo algum, pois tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me protegem. Este salmo muito conhecido, com o primeiro versículo: O Senhor é meu pastor e nada me faltará. Mas o que é realmente ter Deus como nosso pastor? Ter Ele como nosso guia e protetor? Esse versículo que lemos agora reflete muito bem o que é ter Deus como nosso pastor. Uma ovelha, quando está sozinha, está desprotegida. Qualquer perigo pode vir, ela pode morrer, o lobo pode devorá-la. Mas quando o pastor está com ela, ela não tem medo. Ela confia no pastor. O grande detalhe é que a ovelha, ela reconhece a voz do pastor. E ao reconhecer a voz do pastor, ela deseja estar com seu pastor. E ela se sente protegida. Ela pode passar próximo ao lobo, mas com o seu pastor do lado, ela está segura. Da mesma forma, eu e você, se realmente temos Deus como nosso pastor, devemos ter a mesma atitude de confiança. Ainda que passamos por momentos de tribulação, por dificuldades, ainda que estejamos em um mundo envolto em trevas, cheio de conflitos, podemos passar de cabeça erguida, podemos passar tranquilos, porque o Senhor está conosco. Ele é quem nos protege. Querido, eu não sei qual o problema, qual a dificuldade que você tem passado no seu dia a dia, mas uma coisa eu sei: coloque Deus como seu supremo pastor. Confie nele e você pode ter a certeza que ele estará contigo em todos os momentos, te ajudando e te protegendo. Hoje, tome essa decisão. Curva sua fronte, feche seus olhos e vamos orar. Santo eterno Deus que estás nos céus, muito obrigado, porque o Senhor é o nosso pastor e nada nos falta. Senhor, nos ajude a cada dia te buscar, reconhecer a tua voz e seguir os teus ensinamentos. Guie os nossos passos. Perdoe sobre os nossos pecados. Nós oramos no nome de Jesus. Amém. Querido, que Deus lhe abençoe e te conceda um maravilhoso dia ao lado do nosso Supremo Pastor, o nosso Deus. Graça de Jesus e a comunhão do Pai estejam sempre com